Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Muito prazer. O meu nome é Liz e você está no canal Trecos e Tarecos Crochê. Hoje eu vim trazer aquele vídeo que vocês amam e eu muito mais, gente, que é apresentar modelos exclusivos, novos, lindíssimos, bem diferenciados aqui no nosso canal. Então, entra aqui, já vai deixando aquele joinha, né, o seu positivo, que é o que contribui muito aqui para o meu trabalho, tá bom? E aqui está, gente, a nossa passadeira sensação do momento. Já temos a videoaula que tá sucesso aí no canal. Graças a Deus, vocês gostaram bastante, Está sendo muito bem visualizada, tá? Então, se você quer fazer ela, o link está na descrição. Corre para a videoaula que tá bafônica, tá, gente? Lá eu ensino como você aumentar, como você diminuir em largura, em comprimento, tá? E ficou maravilhosa, gente. Aqui não dá para dizer que é uma passadeira inteira, tá? Ficou uma mini passadeira, mas eu já vou te contar a história dessa peça, gente. Eu fiz o tutorial para vocês, né, de um pedaço, mostrei como que faz quando você quer parar, né, não quer mais crescer em comprimento para seguir para o bico de acabamento. E falei que eu ia dar é, tamanho na peça e quando decidi finalizar ela, eu trazia vídeo aula para vocês do, da finalização. Só que o que, que aconteceu? Chegou hoje uma pessoa aqui em casa dizendo que comprou um móvel de madeira de demolição e queria muito uma toalhinha em crochê para colocar em cima. E eu estava com essa peça aqui na mão confeccionando, né? E mostrei, a pessoa amou, né? Esse motivo, achou muito diferente e pediu se não tinha como fazer desse aqui. Aí ah, escolheu as cores para acabamento, falou que gostaria da peça toda na cor vinho, mas como tinha gostado muito desse motivo, se eu tivesse como fazer nas medidas que ela precisava, podia ser essa mesma. E claro, né, gente, que eu não vou perder a venda. Então, por isso que não saiu aí tutorial da passadeira, né? Mas se você quer fazer como passadeira, a vídeo aula já está liberada e você consegue fazer, tá? Você faz do tamanho que você quiser, depois você adapta umas franjinhas para as laterais menores, ou então você faz como eu fiz aqui, gente, ó. Que eu trabalhei bloquinhos simples de três pontos altos separados por duas correntinhas, e esse bico de acabamento aqui é o bico modelo que está no nosso modelo de Laila, tá? Que é os sete pontinhos altos é, Separados por um ponto baixo. E depois a gente vem aí com os pontos altos e os picôzinhos. Pegando, né, em relevo aqui esse ponto alto duplo, tá? Não tem nenhum mistério. Então, se você é uma crocheteira que já entende um pouquinho, você consegue fazer aí só visualizando aqui o meu. O meu trabalho neste vídeo, tá, gente? Mas olha, estou encantada, gente. Sou meia suspeita para falar, né? Porque vocês sabem que eu sou babona e dos meus próprios trabalhos, mas olha que maravilha, que que trabalho bem diferenciado que ficou, né? Então, gente, as medidas ficou 50 na largura por 83 em comprimento, tá? Ele me disse que o móvel dele tem 85 em comprimento por 50 em largura e ele queria que ficasse bem certinho porque era para proteger mesmo a madeira, né? Essa daqui é madeira de demolição, né? Eu sei muito bem como é que é, é bem difícil da gente manter, né? Então ele queria um forrinho que pegasse aí o tampo do móvel inteiro. E saiu essa peça, gente. Amanhã eu vou estar mostrando, né? Ela vai decidir ainda, a pessoa vai decidir ainda se vai querer flor de aplicação para pôr aqui em cima ou se vai manter assim mesmo, mas eu acredito, gente, que uma florzinha de aplicação nos cantinhos ficaria bem delicado, mas esse ponto fantasia assim dessa forma já tá sucesso, né? E esse aqui, gente, é o modelo sensação do momento, trilho de mesa sensação do momento aí do nosso canal, tá? E eu estou encantada com a minha produção, gente. Encantada. Vocês querem saber a cor que eu usei aqui? São dois tons de vinho, tá? E eu não gosto de mostrar, né? As cores quando eu uso marcas diferentes. Mas, como as duas marcas são parceiras aqui do nosso canal, eu vou estar mostrando hoje para vocês é, terem uma noção, né? Das cores, caso você queira fazer exatamente como eu. Então, para a base, eu usei esse Rubi da Texto São João, tá? A ideia era finalizar a peça inteirinha. Com essa marca, mas como uma pessoa que veio encomendar queria tons de vinho e eu só tinha tons de vinho dessa marca, então fui obrigada a misturar. Mas as duas são maravilhosas, as duas são marcas parceiras aqui do nosso canal, tá? Gente, e como vocês podem ver, são dois tons de vinho, tá? Então são lotes diferentes que vieram em tonalidade diferente. Ficou muito legal aí na peça, né? Esses tons aí sobre tons de vinho, eu pelo menos amei, tá, gente. Então, tá aqui as marcas, são as melhores marcas. Eu só trabalho com as melhores marcas, tá, gente? As melhores marcas de fio, 100% algodão. Todos os três aqui são 100% algodão. Você pode confiar, pode comprar. Que vai dar tudo certo na sua confecção. Pra ficar nesse tamanho, gente, eu trabalhei 10 motivos desse, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Então, eu acredito que, se você quisesse com um metro, por exemplo, se você trabalhasse aí com 12, 13 motivos, alcançaria um metro aí bem bem rapidinho, tá? Aqui eu fiz três carreiras de bloquinhos, ó, um na cor natural e dois em tons de vinho, ó. Primeiro o tom de vinho mais claro, depois o mais escuro. Depois, eu trabalhei aqui dentro dos, dos espacinhos, é né, intercalei um espacinho, um ponto baixo, no outro espacinho eu trabalhei sete pontos altos. E nos nos cantinhos eu coloquei nove pontos altos, tá, gente? E na última carreira eu trabalhei ponto sobre ponto, pulando primeiro e deixando de fazer o último e fazendo picozinho entre eles, tá? Pegando esse ponto alto duplo em relevo na camada do vinho mais escuro aqui, só para dar aquele charme, né, gente? Todo especial no nosso bico de acabamento. Gente, eu escolhi a Etiqueta dourada, né? Que eu estou apaixonada. Essa aqui é espelhada, lá da empresa Malagabi Oficial, tá? Se vocês quiserem comprar, é um dos melhores é, valores aí do Brasil, tá? O um valor mais em conta e a qualidade é muito boa. E se falar que viu a Alice falando, tem descontinho. Essa plaquinha aqui, pra quem sempre me pergunta onde eu comprei, gente, é lá da Quartzo Designer, tá? Procure pela Quartzo Designer no. Instagram e fale que foi pela Liz também, tá? E os meus produtos aqui, como eu já falei para vocês, Fios Boca Azul também está no Instagram e nas outras redes sociais. E São João também, tá, gente? Liz, por quanto você vai estar vendendo, né, essa peça? Gente, eu vou estar vendendo essa peça no valor de 130 reais, tá? 130 reais. Eu vou estar liberando a peça e sugiro para vocês aí um valor sugestivo, né? A partir de 100 reais até 200, tá bom, gente? O motivo é bem fácil de fazer, ele não é complicado de fazer. O peso, gente, eu vou ficar devendo para vocês que minha balança ainda não tá funcionando, tá? Mas é, ele não é uma, um trabalho que fica muito econômico, ele pesa um pouquinho porque ele é bem fechadinho, tá? Então, é valor sugestivo. Eu vou estar cobrando 130 reais do meu cliente, tá bom? Da, da pessoa que me encomendou aqui, que gostou e comprou. Essa confecção eu fiz hoje à tarde, tá, gente? Ele tava aqui, como tava na videoaula. Eu fiz cinco motivos para vídeo aula. Então eu finalizei aqui o restante e fiz aí os bicos de acabamento hoje de tarde, hoje segunda-feira, e vim aqui gravar para vocês já para mostrar para vocês essa exclusividade. Essa peça que eu tenho certeza que você Vai fazer muito sucesso no seu ateliê e vai deixar sua casa muito, muito, muito mais aconchegante, mais linda do que já é com uma peça dessa. Certo, gente? Ficou com ar vintage, né? Na videoaula da, da, dessa base aqui, teve algumas inscritas que falaram que já fizeram até colcha, gente, de cama com esse motivo. Imagina que lindeza, né? Que não deve ter ficado. Eu estou encantada, apaixonada, maravilhada e sem palavras mesmo. Gente, o um recadinho bem importante para você que ainda não segue a gente lá no Instagram. Bora seguir lá, porque tá sucesso as postagens lá também. Vamos seguir. Quem me segue lá vê primeiro. Sempre tem spoiler nos stories, sempre tem dicas, tá? Então, se você ainda não está seguindo a gente por lá, está perdendo aí é, as as diquinhas que eu dou durante o dia, certo? E hoje a gente vai ficando por aqui. Um beijinho bem carinhoso no seu coração. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.